Ah, vou ganhar de você. Nem pensar. O bandido! Ele envenenou nossa Nutella. Não acredito. A gente vai ter que jogar fora. Vamos. O bandido! Ele estragou o nosso lanche. Vou ter que jogar fora. Ah, de novo. O bandido de novo! Nosso pirulito. Ai, vamos ter que jogar fora. É. O bandido! Mãe! O bandido envenenou sua coca. Ele vai ver só uma coisa. Bem feito.